Amigo secreto, presentes, lembrancinhas de Natal e aquela roupa branca para a virada do ano. São vários os motivos que fazem as pessoas correrem para o comércio em dezembro. Na capital, quem quer economizar encontra uma saída no comércio popular, um setor que, apesar da crise, continua crescendo. O Centro Popular de Compras, na região central da capital, recebe cerca de 1 milhão de pessoas por mês. Em dezembro, esse número deve aumentar em até 50%, devido às festas de Natal e Ano Novo. O motivo para tanta procura é um só. Pelo preço. Vale a pena? Vale. Os melhores preços, a qualidade que tem, né, aqui no Pop Center e os presentes de Natal, né? No local é grande a variedade de produtos com preços para todos os tipos de bolso. Roupas, brinquedos, acessórios e até perfumaria podem ser encontrados por 20, 15, 10 reais. Aqui não tem sacola que vai dizer que você é rico. Não tem nada que identifique poder econômico. Então, o que que as pessoas fazem? As pessoas que querem comprar uma roupa, um calçado, um brinquedo, elas vêm aqui e isso não está agregado ao preço. A Avenida Voluntários da Pátria, também no centro de Porto Alegre, é um tradicional ponto do comércio popular, com dezenas de lojas e movimentação constante. Para este economista, esse tipo de varejo tem impacto significativo na economia. O mercado popular, quem sabe, seja um mercado que os empresários e os comerciantes mais valorizam, porque ele é constante. É um momento muito delicado, mas os empresários, através das ofertas, das liquidações e do marketing muito forte, ele está chegando justamente nesse mercado popular. Quem quer economizar já sabe onde encontrar produtos mais baratos, mas tem que ter paciência para caminhar de loja em loja, pesquisar preços e enfrentar fila no caixa. Mas para quem busca pagar menos, vale a pena.